Fala galera, tudo bom? Estou aqui mostrando para vocês um gameplay do The Witcher 3, né? A versão de ano, né? Melhor game do ano. Eu já passei aqui do tutorial, né? Aquela primeira parte lá, que eu acredito que todo mundo aqui já tenha visto, né? The Witcher já tá aí no segundo ano de vida. Já pegamos aqui uma pista para ir pro Pomar Branco. Vai com calma. Eu estou rodando aqui ela com uma GTX 1080, né, da Galaxy. Está em estoque, eu não estou fazendo overclock nela. Os meus gráficos. Compressão de vídeo, gráficos. Bom, coloquei tudo aqui meio que no Ultra, né? Eu só dei uma customizada porque ele vem com V-Sync ligado, eu não quero V-Sync, né? Como o meu monitor tem G-Sync, eu não preciso desse cara ligado. O máximo de quadro eu deixei ilimitado. A minha resolução é 2K e meio. Tela cheia. Preserver a gama do sistema está desligado. Os Hellworks está ligado. Porém, né? Ele está com o anti-aliase dele zero. E predefinições baixas. Por quê? Se eu colocar esses caras aqui no 8 e aqui alto, cai muito meu FPS, que vocês estão vendo ali no cantinho superior da tela. Durante algumas cenas assim, onde tem muito mato, né, muito efeitos, o FPS cai para 40 e eu quero ter algo mais fluido, né? Já que meu monitor Então, tem ele ficou 144 Hz. perto da vila. Ou seja, Estranho. Exatamente o que pensei. se eu conseguir mais FPS, para mim é melhor. Agora vou voltar, vou voltar a jogar. Já deixa o like aí, compartilhe, curta, se inscreva e vou ter mais gameplays aí. Floresta ou nas montanhas, tudo bem. Mas aqui? E perto da estrada principal? Talvez seja a guerra. Cadáveres para todo lado, cheiro de sangue, carne queimada. Às vezes deixa os monstros malucos. E os homens também. Precisamos tomar cuidado em Pomar Branco. E devemos partir assim que descobrirmos qualquer coisa. Um dia o moleque sumiu, então o povo capturou um bruxo que estava caçando na região. Ficaram caçando ele, fazendo perguntas. Calma lá, carpeado. Arrancaram a cabeça dele. Tira isso daí antes que dê problema. Isso é um brasão. Os lírios temerianos têm o direito de ficarem ali. Isto aqui não é mais a Teméria, seu velho. Agora é Nilfgaard. É porcaria nenhuma! Quê? Bruxos? Me nego a beber com aberrações desprezíveis. Peço desculpas por aqueles encrenqueiros. Não precisa. Estamos acostumados. O pessoal está meio agitado por aqui. Os exércitos acabaram de passar. Agora tem um grifo rodeando a área. Já tive o prazer de encontrá-lo. Uma fera maligna. Maligna? Isso é gentileza sua. Ele enfiou as garras na Lena com tanta força que a coitadinha está com o pé na cova. Mas não adianta ficar chorando as pitangas. Como posso ajudá-los? Uma dose de vodka para mim. E você? Alguma coisa para molhar a garganta?
Estou procurando uma mulher. Cabelos negros, olhos violetas. Usa uma roupa preta e branca, chegando de Arbusteira. E, por mais estranho que pareça, talvez ela tivesse cheiro de lilás e groselha. Nunca vi nem cheirei uma mulher assim. Pode acreditar, eu não esqueceria. É, essa aí é especialmente difícil de esquecer. Mas há vários viajantes por aqui. Gente de tudo que é lado. Talvez valha a pena perguntar sobre ela. Seu estabelecimento é bem movimentado. A nação está com o pé na estrada. Alguns procuram parentes, outros só querem sair da frente do exército. Todo mundo precisa comer, beber e ter uma boa noite de sono em um lugar quente. Então, a guerra foi boa para o seu negócio? Sim, por enquanto. Mas seria melhor viver em paz de novo. Em uma época dessas, a gente nunca sabe o dia de amanhã. Existe um contrato para o Grifo? Não, pelo menos no momento. Costumava existir. Assim que um monstro construía um ninho por perto, o magistrado começava uma vaquinha ou pedia ajuda ao senhorio. Agora o magistrado não vai nem ao banheiro sem pedir permissão para os cavaleiros negros primeiro. E parece que enforcaram o senhorio. Então, nada de contrato. Que pena. Talvez a gente tivesse feito alguma coisa, mas não de graça. Obrigado por tudo. Ela ajuda para fazer os curativos? Faça-me favor. Ainda dou para o gasto. Então perguntarei sobre a Jennifer. Uhum. Só não esqueça que é melhor não chamarmos nenhuma atenção. Estão sabendo? Os cavaleiros negros andam medindo os campos. Eles que meçam. É melhor isso que queimar a colheita. Ah, Dromley. Dromley, você é mais burro que um galo sem cabeça. Por que eles estão marcando aquelas linhas, hein? Para dividir o nosso patrimônio, para dá-lo ao povo deles. Estou atrás de uma pessoa. E a gente está atrás de paz e tranquilidade. Saia da minha frente, aberração, antes que o seu bafo estrague a minha cerveja. Uma mulher de cabelos negros vestida de preto e branco. Alguém viu ela? Fale. O povo diz que essa mulher passou a cavalo pela vila há alguns dias. Galopava tão rápido que derrubou o Radobor em uma valeta. Para que lado ela foi? Não sei. Tem vários rastros que se afastam da estrada principal. Ela pode ter ido para qualquer lugar. Ei, pessoal! A aberração roubou a mente de Mikar. Aham. E vou roubar sua língua se você não calar a boca. Suba daqui! Não vamos falar com você. Mais uma vez, há quatro facções. Quatro o quê? Facções, equipes, naipes. Parecidos com os paus e espadas, mas cada naipe tem sua própria carta de apresentação. Também existem cartas especiais. Você não prefere jogar o jogo da guerra? É provável que já seja madrugada quando você conseguir fazer seu jogo entrar na minha cuca. Que desperdício de tempo! A Terra dará volta no Sol antes que você compreenda essas regras. Você tem um minutinho? Por que não? Aldert Geert, professor assistente de História Contemporânea da Academia de Oxenfurt. Geralt de Rivia, bruxo, em tempo integral.
Estou procurando uma mulher. Cabelos negros, vestida de preto e branco. Alguém viu uma pessoa assim? Claro que não. Ao contrário do povo, eu sei que a Cavaleira da Guerra é só um grande mito. Cavaleira da Guerra? O que é isso? O povo diz que é um presságio. Um fantasma lindo que cavalga pelos campos à noite. Parece ser como você descreveu. Os exércitos a seguem e todos que cruzam seu caminho acabam na desgraça. Posso confirmar a última parte. Sabe onde ela foi vista? Não, me interesso por fatos, não lendas. A guerra já chegou a Novigrad? Não, mas é só uma questão de tempo. Nilfgaard de um lado, a Redânia do outro. As duas babando pela cidade como cachorro em cima de um osso suculento. Diversos governantes já engasgaram com esse osso. Verdade. Valorizamos nossa liberdade em Novigrad e sabemos como lutar por ela. Principalmente os acadêmicos. A espada não é a única arma. Não esqueça que os arquitetos da nossa academia projetaram os muros da cidade. Muros que nenhuma máquina bélica jamais destruiu. Este não é um lugar onde eu esperaria encontrar um acadêmico. Você está fugindo da guerra? Muito pelo contrário, estou atrás dela. Vou em direção ao fronte. Cansou da vida? Estou em busca de conhecimento que valorizo mais que a própria vida. Tenho uma ânsia que nenhum livro velho e empoeirado consegue satisfazer. Quero ver a invasão de Nilfgaard com meus próprios olhos. Compreendê-la e registrar tudo em minha crônica, minha magnum opus. Interessante. Precisamos que alguém descreva a guerra como ela é de verdade. Não bandeiras coloridas e generais fazendo discursos comoventes, mas... estupro, violência e crueldade irracional. Ah, vejo que você não conta com refinamento acadêmico. O estupro e a crueldade são detalhes sem importância no decorrer da guerra. Adornos do vestuário bélico, digamos assim. Diga isso às pessoas cujas casas foram incendiadas. Preciso ir. Até mais. Só um segundo, bruxo. Você me parece ser um homem viajado. Você conhece o Gwent? Não, e não tenho tempo para aprender. Mas as regras são bem simples. Venha, vamos jogar. Por que não? Fantástico, é assim que se joga.
Ora, ora. Você leva jeito para este jogo. Se qualquer dia você estiver em Oxenfurt e quiser competir contra um mestre de verdade, procure Stepan. Um simples dono de pousada, mas um verdadeiro mestre da arte do Gwent. Não vou esquecer. Obrigado. Precisa de mais alguma coisa? Tem algo interessante embaixo do balcão? Depende do que você procura. Dê uma olhada. Passar bem. Estou procurando uma mulher. Como todo mundo. Não como todo mundo. E não é qualquer mulher. A minha tem cheiro de lilás e groselha e usa uma roupa preta e branca. Duas biritas. Vai melhorar seu humor. Tudo bem, vou tomar um trago. Podemos ir direto ao assunto. Você viu ou não viu essa mulher? A Jennifer de Wengerberg? Eu não disse o nome dela. Mas você a descreveu perfeitamente. E quando ouço uma coisa, nunca mais esqueço. É inevitável. Como você conhece a Jennifer? Que pergunta. Pelas baladas do mestre Dandelion, é claro. É a única forma pela qual um humilde vendedor pode ter esperanças de se aproximar da grandeza. Quer dizer, a menos que ele tenha tanta sorte quanto eu. E encontrar um bruxo muito paciente? O próprio Geralt de Rivia. O carniceiro de Plaviken. Você também me reconhece das baladas do mestre Dandelion? A sua saúde. O que você faz? Quem é você? Um vagabundo sarnento. Gaunter Odin, ao seu dispor. Vagabundo? Isso virou profissão agora? Já fui vendedor de espelhos. A multidão insensata me apelidou de Senhor Espelho... ou Homem de Vidro. Você viu a Jennifer? Peço mil desculpas, mas preciso perguntar. A questão aqui é amor? Não é da sua conta. Sim, um vagabundo não merece nenhuma explicação. O que você sabe? Fale. Antes de você aparecer, nunca me passou pela cabeça que aquela pudesse ser a Jennifer. Quem diria? Vá direto ao assunto. Ela foi vista por um sentinela de Nilfgaard das tropas locais. Onde? No acampamento deles. Ela entrou lá, cavalgando, na calada da noite. De preto e branco, com um cheiro de groselha e... É, eu sei. Teve um diálogo curto e grosso com o comandante da tropa e foi embora. Pra onde? Não sou onisciente. Pergunte para o sentinela. Obrigado. Homens da estrada como nós devem se unir. Talvez um dia eu esteja numa enrascada e você esteja por perto para ajudar. Terminou de beber? Aham. Então dá o fora.
Não quero gente da sua laia aqui dentro. Não sei se vocês conhecem, mas sabe por que um bruxo tem duas espadas? Uma é de prata e a outra normal. Nos livros ele conta que uma para monstro e outra para humanos. A de prata é para você guerrear contra as suas as feras malignas. E a normal, de ferro, é para você destruir a carcaça humana. Interessante, né? Não fiz nada contra você, então pode se acalmar. Claro que não. Não. Não fez nada. O filho da puta está fazendo bruxaria! Pra cima dele! Eu deveria me... Arranca as bolas dele! Droga! Você é meu, bastardo! Não parem! Porra, é essa? Basta! Te falei, bruxo só aparenta o seu forte. Te falei, bruxo só aparenta o seu forte. Você é meu, bastardo! Foi um prazer conhecê-los. As minhas ameixas estão causando no meu estrondo. É isso aí, pessoas. Vou ter que finalizar o vídeo por aqui. Já deu pra dar uma olhada no poder do gráfico da placa de vídeo. E uma ideia de como que é o jogo. Basicamente é, você vai correr atrás da Jin, assim como os livros. E ela vai pisar em você amargamente. Depois eu continuo mais com gameplay de The Witcher pra vocês. É. E já deixa sua curtida aí, já deixa o like, compartilha, se inscreva no canal, que vai ser bacana. Valeu, falou!